Quê? É o que, Noah, que você tá falando? Ó, o que ele tá querendo, ó. Biscoitinho da irmã. Não pode. Não pode. Gente, ele quer esse biscoito aqui. Não pode. Não pode. Só frutinhas. Chegou o momento que ninguém segura esse bebê. Mãe, olha, mãe. Olha, mãe. Oi. Mãe. Tô te olhando. Olha. Tô te olhando. Ah, não, desfila aí, desfila aí de pijama. Tá. Um, dois, três e desfila. Tipo, o Noah tava aqui. Ah. E eu tava aqui. Quando eu fui. Ih, gente, sabe nem o que tá falando. Quando eu fui andar, ele fez assim, ó. Te enganou, né? Pra sair correndo de você. Ele tá muito esperto. Corre, filho! Corre, filho! Pega ela, neném! Pega ela, neném! Hoje é um dia de chuva. Gente, ventou tanto que meu portão quase voou. Olha o que o Rodrigo fez pra segurar o portão. Caramba, ventou muito hoje, gente. Ó, e a chuva está assim o dia inteiro, ó. Ah, bonitinho, né? A chuva caindo. Teve roupa que voou da corda, o Rodrigo não pegou, não sei nem o que que é. Filho, pega seus presentes, filho. O que que tem aí dentro? Ó, galera, chegaram várias coisinhas pro Noah. Ó, vamos ver qual que ele vai pegar primeiro. Vai, pega aí, Noah. Qual que você quer pegar primeiro? Pega. Eu não consigo, mamãe. É muito grande essa caixa. Tamanho dele. Vamos ver o que que tem. Isso aqui, gente. Eu queria muito pro Noah andar, porque ele está andando a casa inteira já. E isso aqui, ó, ele vai apoiar. Vamos ver se você consegue, filho. Ele adorou esse, mas tem mais. Vamos ver se vai aguentar também. Ai, girafinha, filho. Tem vários bichinhos também, ó. Ah, muito lindo. Também tem uma zebrinha. Ó, filho. Edi. Ah, mamãe. Qual que eu vou escolher? Tem muito... Aperta aqui, aqui nessa bola aqui, que aí eu vou te dar outra coisa. Tá, apertei. Cadê? Ah, entendi.